Então, como eu falei, o vídeo é de estoque, né? Vou fazer só estoque de lencinhos umedecidos e alguns produtinhos de higiene que a Heloísa ainda tem. Porque fralda, eu não tenho muita fralda estocada mais, igual eu tinha antigamente. Porque aqui em casa tá tendo o processo de desfralde. Foi até bom que eu tirei pra mim ver quantos lenços umedecidos eu tenho de estoque, pra mim já poder ir comprando mais alguns. Porque, como a gente tá em tempo de crise, eu falo que é bom estocar, ó. Já tô uns 3, 4 meses sem comprar lenço aqui em casa. Agora que eu tô vendo a necessidade de voltar a comprar, porque eu tô com 15 lenços, então vou ver se eu compro alguns já que eu achar na promoção, para não deixar o estoque acabar. E, gente, lenço, mesmo depois que a criança desfralda, é bom ter lencinho pra limpar direitinho, até limpar uma mãozinha quando for sair, né? Então, lenço é uma coisa que eu acho que eu vou usar um bom tempo aqui em casa, tá? Independente da idade da Heloísa. Então, de estoque, gente, eu ainda tenho esse Pampers Sensitive, tá? Ele tá aberto. Só que eu usei ele em viagem, então ele tá aqui. Quando eu for viajar pra algum lugar de novo, que eu acho que eu vou agora, início do mês, eu vou pôr pra, na mala de viagem. Tenho esse baby, da Equate Baby, tá? Que eu comprei numa viagem que eu fiz. Tenho um da Fictuxo, que eu fiz resenha, vou ver se eu deixo nos cards. Tem um da Dry Baby Plus, que eu tenho que fazer resenha pra vocês. Tem o da Baby Club Panvel. Não lembro se eu fiz resenha desse lenço. Se eu fizer, tiver feito resenha, eu deixo aqui nos cards pra vocês. Tenho esse da Pompom, de camomila. Que assim que eu utilizar ele, eu vou fazer resenha pra vocês. Minha câmera parou de focar. Tenho esse da Cotton Baby Premium, que é de recém-nascido, que eu ganhei de uma amiga minha. Eu vou ver se eu deixo nos cards o carinho que ela fez comigo. Tenho esse da Cotton Baby, cuidado da pele. Tenho esse da Hugs Supreme Care. E tem esse da Cotton Baby de recém-nascido, tá? Aí tenho mais esses recentes que eu ganhei da minha amiga Vânia, da Lip Wipes, que eu tô utilizando ele. Vou já começar a utilizar de novo. Esse da Cotton Bichos, que eu nunca utilizei. Esse da Johnson Stock fresquinho. E esse da Parent Choice, ó. Tá lacradinho, tá? Então tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14 lenços umedecidos em estoque, tá? Aí vamos ver de sabonete, tá? Eu também já vou até ver para começar a comprar uns. Eu tenho esse da Pompom Glicerinado, esse da Parent Choice, esse da Hugs Extra Suave e esse da Pompom Glicerinado, que eu vou pôr na saboneteira dela, esse da Pompom Glicerinado. Aí eu tenho esse, que é Flora 3 em 1, que é sabonete, condicionador e shampoo. Tenho esse loção hidratante da Giovanna Baby, que eu ganhei deles. Tenho essa colônia da Baby Bote. Tenho essa da Flora Neném, que eu também ganhei da minha amiga. Vou deixar nos cards passando. Tenho esse da Giovanna Baby, que eu ganhei da Giovanna Baby. Tenho esse shampoo da Giovanna Baby. E tenho esse shampoo da Frozen 2 em 1 da Baruel, tá? E de pomada pra assadura, gente, eu tenho essa. Eu tenho não, a Heloísa, né? Que é pra Heloísa, da Baby Club Panvel, que eu fiz quando eu viajei pro Rio Grande do Sul, que eu comprei, né? Por último, tenho essa da Flora Neném. Não sei se tá focando. Que eu ganhei um carinho via correio também, tá? Que em breve, assim que acabar da Xuxinha, eu vou pôr essa aqui em uso aqui em casa. E é essa, meu estoque, gente. Ah, e esse olhinho aqui da Giovanna Baby, eu vivo colocando e tirando em estoque. É porque como aqui em Cuiabá é muito quente, eu não passo óleo na Heloísa, tá? Eu gosto de passar quando tá mais friozinho.
tá? Então, eu deixo, vivo tirando e colocando ele aqui do estoque. E é esse o nosso estoquezinho, gente. Se você é novo aqui no canal, vou pedir pra você dar aquele like, se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho que tem aqui do lado. E um super beijo pra vocês. Tchau!